tivesse caridade, do que adiantaria? E se eu desse o meu corpo para ser queimado, para servir de alento para alguém, e se não tivesse a caridade, o que é a caridade? É o amor. Então ele remata lá entre a fé, a esperança e a caridade, a mais excelente dela é a caridade. Por quê? Porque a caridade devolve a esperança àqueles que necessitam. Que seja a necessidade de uma palavra amiga, uma palavra de conforto, um sorriso espontâneo, um aperto de mão, uma perda de tempo, como nós achamos que nós estamos perdendo tempo em ouvir alguém. Muitas das vezes estamos ganhando porque talvez estejamos caindo no mesmo erro a qual esse ser caiu. Então não estamos perdendo tempo, estamos ganhando. Então isso devolve a esperança àquele ser que está passando pela prova da miséria, pela prova da enfermidade. E de uma certa forma, aquece a nossa fé. Por isso que a caridade é a mais excelente dela, assim nos afirma Paulo. E assim fez em toda a sua existência o nosso Mestre Jesus. Assim fez em toda a sua existência o nosso querido Chico Xavier. Os benfeitores, amigos da espiritualidade, pedir a Jesus por essa casa, tanto nos acorda, em momentos de tristeza, em momentos de alegria, dificuldades que são aprendizados no dia a dia. Então nós vamos dar início à nossa primeira mensagem. Minha voz não é muito bonita e ainda está meio rouca, então peço desculpa de antecipar. Vamos dar início. Mensagem é de Josiane Andrade Silva. Mãe querida Lúcia, não poderia iniciar sem antes te pedir as bênçãos. Que saudade de você, mamãe. Me sinto um pouco entristecido pelo meu ato. Que fracasso. Mamãe, se eu tivesse ouvido mais a senhora, muitas coisas seriam diferentes, de formas diferentes. Seus conselhos, poucos escutados por minha parte, e o desgosto foi muito maior à senhora e o papai José. Pai, me perdoe pelo ato que eu mesmo fui o causador. O mundo espiritual para mim foi uma surpresa, pois